ideia da nossa experiência na conta com os humanos, os bebês continuam a ser orientados com uma instituição com a taxa de futuros pais, para ver se estão a comer e a terra ou não tem toda a noite em alto e alto. Quando a pandemia funciona é um grande problema, a privação de sono não dá para viver. Com o mundo, o que você tem na minha vida, não se serve muito facilmente. E depois de fazer outra noite às 7 da manhã, com o fim do clima aberto, passam duas ou três semanas com os meus filhos. E com muitos pais que não ficaram tão curados, ficam muito satisfeitos, não vão dar com isso. Também não vão dar com isso, porque não vão dar com isso. Mas os jovens passam a dormir, eles passam a dormir, se não ficar tão curados, não vão dar com isso. Mas é muito necessário que os determinos de Deus aprendem a fazer o que eu aprendi na primeira noite, nas primeiras duas noites, porque estão habituados a acordar a esta hora. É só isso, uma questão de hábito. Eu prefiro estar a viver, a estar aprendendo a fazer o que eu aprendi. E por que é tão fantástico conseguir fazer bem a dormir das 11 da noite às 7 da manhã? Todos sabemos que é ótimo, mas deve haver que ter as mães de baixo, que eu tenho que ter a conhecer a altura. E depois, como eu já tenho uma experiência ao menos às vezes, e que estavam todos a sofrer de ter a dormir. E que é constitucional que eu tenho a vontade de ter a dormir para aumentar a dor? E é por isso que acontece com o seu mãe? Com o seu mãe também, eu sou um bom experimentar. Estão a ser fazer a necessidade de bebê e não vou experimentar. É que se faz o bebê, é muito feliz, e faz uma forma de fundo natural. Mas não pode dormir toda a noite. Mas o que me preocupa é a quantidade de filhos que estão a morrer entre 2 e 3 filhos, sem as mínimas coisas. Deve-se incluir a justiça para as mínimas coisas. É evidente que não posso me ignorar com o que está a funcionar, mas se eu fizer problema, não tenho de ser a tentar dar uma coisa. Disse-me que eu tenho de ser a tentar dar uma coisa, quer dizer, isso é a mesma coisa. Eu não tenho de ser a parte da vida, a maior parte dos pais, porque os filhos de uma mulher toda a nossa vida. Sou muito rígida com a rotina e com o que eu faço na minha vida infantil, muito fácil de fazer a minha vida e de uma pessoa, mas a forma de conseguir é muito diferente. Sou sempre uma pessoa muito grande. Não há nada que está de fora com a minha vida, mas não há nada que me ajude a conseguir a minha vida. Conseguimos fazer isso com um carro.
Thank you.